com os donos da bola e ainda falando da reunião de ontem da Federação Paulista com os times da Série A2. Agora, nosso parceiro Antônio Carmo vai explicar melhor essa situação que fica o Sport Clube Taubaté, os outros demais clubes que estão na disputa do acesso no nosso Papo Reto. Vamos ver. Andressa Lopes, tudo bem? Boa tarde para você e para os amigos dos donos da bola. Andressa, ontem tivemos a reunião, videoconferência aguardada da Federação Paulista e o que era de se esperar depois do que já tinha sido resolvido com a Federação e os clubes da Série A1 aconteceu também na Série A2 ontem. Vamos ter a sequência do campeonato. Quando? Né? Só depois mesmo que tudo isso passar, não tem prazo, a federação quer entregar o campeonato para os patrocinadores, do jeito que começou, terminando, mas não é a mesma coisa, né? Eu entendo o seguinte, viu, André? Já expus essa minha opinião, em razão desse momento absolutamente delicado, desse momento que ninguém imaginava que o mundo fosse viver, eu acho que o futebol poderia ficar num plano inferior. E aí poderia se terminar os campeonatos do jeito que estavam e depois já começaria tudo de novo com os campeonatos brasileiros. Mas a federação que manda, ontem alguns clubes não concordaram, a posição do Taubaté era a de que terminasse o campeonato agora ou para continuar que houvesse um apoio da federação, todos os jogadores vão ficar sem contrato, a federação não vai dar nenhum apoio financeiro, mas está determinado, sabe-se lá quando o campeonato vai voltar e vamos ter as duas rodadas que faltavam para terminar a fase de classificação e a fase de mata-mata, isso foi definido. Os clubes, fatalmente, Andressa, quando voltarem para jogar, estarão com seus elencos totalmente modificados, não dá para segurar jogador, não dá para ficar pagando salário sem ter nenhuma receita. Enfim, foi definido pela Federação Paulista e é ela que manda, como diz o ditado, manda quem pode, obedece quem tem juízo. Um abraço, bom fim de semana, juízo, hein, pessoal? Se cuidem e até mais. Como Antônio Carmo disse aí, fica muito difícil a situação, ainda mais com a Federação Paulista não ajudando financeiramente, né? Com os times amarrados ainda com a emissora que tem a detenção dos direitos da transmissão dos jogos da segunda divisão do Campeonato Paulista. O Taubaté que esperava talvez aí um acesso vindo garantido, mas a gente já havia conversado com o presidente Jucinho antes, ele disse realmente que ia ser muito difícil essa decisão, mas assim como todo mundo meio que teve que engolir o que a Federação Paulista determinou e daqui a 20 dias, ou seja, mais 20 dias para frente aí, eles vão novamente se reunir para poder definir, dependendo da situação de como tiver essa pandemia aqui no Brasil e principalmente no estado de São Paulo. A você que nos assiste, ao Jefferson Mesquita, Anderson Monteiro e a galera toda do nosso Facebook, domingão agora, vamos falar de notícia boa, né? Às 14h você confere o Torce Aqui com São Paulo e Barcelona, grande final do Mundial de Clubes de 1992. Meu parceiro Antônio Carmo, o São Paulo tem Mundial, mas o Palmeiras não, viu, Carminho? Feliz final de semana pra você que nos acompanha e a você aí que vai curtir na sua casa, numa boa, às vezes trabalhando. Segura a bronca. Segunda-feira tem mais Donos da Bola pra você. Até já.